Obama se mete em merdas políticas. Não se mete. Lisboa andou de lado em lado, foi ver uma toirada, depois bailou, bebeu. Lisboa ouviu cantar o fado, rompia a madrugada quando ela... A enfermeira Matilde tem sido mais do que uma fada para mim. Ou estudas ou voltas para Angola. Yes. Como é que nunca mais quiseste saber de mim? Nunca te esqueci. Preto ou não, estás proibida de voltar a vê-lo. Como é que vai proibir? Eu não quero a minha filha com esse cafuso, ouviste? Pai, o Joãozinho é o homem da minha vida. Lisboa. Não. Ando de lado em lado. Esse carumba! Nunca mais tocas da minha filha! Nunca mais! Bailou, bebeu. Lisboa ouviu cantar um fado. Eu quero saber o que é que tem para eu comer. Hey everyone, Valerie here. Marvel Studios is in final talks with Robert Downey Jr. to star in Captain America 3, which will introduce the popular Marvel Civil War comic book storyline to the Marvel Cinematic Universe. Sources claim that Downey Jr. will earn, wait for it, $40 million for the film, plus a portion of the profits on the back end and bonuses. Production for Captain America 3 is set to begin in the spring of 2015 with a May 6, 2016 release date. That's all for today. Subscribe to keep up to date. And as they say, business before pleasure. Ciao.